Mas você vê quantos ele não tem. Você vê como é a diferença. Manda pela van, rapaz. Três pontos,
Thank you.
Mais quatro não acabou. Vamos dar um detalhe. Eu também estou vendo. Só que é o ano novo. Só que é o ano novo.
Thank you.
Ferrari, tá? Ele tem
só. Thank you.
aqui pro Meira de Santana, é mais bom. Olha lá. Você pega 5 quilômetros de picada aqui no Meira de Santana. Acabamos.
legalizado. Thank you.